Olá pessoal, deu para ver aí o defeito desse micro-ondas, né? Então vamos ver se a gente consegue consertar aí. Você tá vendo lá, ó? Essa é uma placa anti-desengordurante, ou seja, o nome dela é mica, mica de micro-ondas, tá? Isso aqui quando o micro-ondas ele está funcionando, então a gordura dos alimentos elas vão aqui se depositando aqui, né, para que não entre para dentro do aparelho. E com o tempo a gordura aqui fica tão intensa aqui que daí as ondas do magnetron ali, né, as ondas eletromagnéticas, as micro-ondas, elas acabam esquentando aqui essa gordura e fazendo com que pegue fogo, saia faísca e vira esse show aí que vocês viram aí, que é perigoso, né? Põe aqui para vocês verem aí com o que estava acontecendo, né? Já rapidamente eu tirei aqui da tomada, que o cliente já tinha constatado para mim que tinha acontecido isso, né? Então já estava preparado já, tá? Então, pessoal, aqui, ó, o que eu vou fazer? Embora esse micro-ondas ele está bem enferrujado, tá vendo, ó? E aqui também tá bem gasto aqui, ó, tá bem queimado aqui a tinta. O que eu vou fazer? Eu vou limpar aqui com detergente neutro, com a buchinha, o máximo que eu puder, e vou trocar a mica, tá? Que está toda danificada aqui. E aí pode ser que vai resolver o problema. Aí vamos fazer o teste aí pra ver. Então, nas lojas aí de eletrônica aí, você pode comprar aqui, ó, essa mica para micro-ondas, tá? Só falar, eu quero uma mica para micro-ondas. Essa daqui ela vem 10 por 10. Tem tamanhos menores e maiores, né? Aí eu vou colocar aqui em cima, vou riscar aqui com a caneta e vou cortar do tamanho da mica original aqui do micro-ondas. Aí ao fazer isso, vou colocar aqui e vamos testar, ver se vai parar de fazer essa confusão toda aí, beleza? Enquanto isso, deixa um like, compartilha, se inscreva no canal, que aqui eu posto a real dos consertos. E a maioria dos micro-ondas, ou melhor, todos os micro-ondas que dá esse problema, praticamente a solução é a mesma, tá? Mas esse aqui é um Philco PM026, PMO20 EB, né? Ou 26 ali, né? Esse modelo aí, mas vale para todos os micro-ondas, pessoal, que tem essa mica, essa placa anti-desengordurante ali, tá bom? Então, é isso aí. Então, pessoal, aqui, ó, usei um detergente neutro aqui, né? Uma buchinha, tá vendo? Tá cheio de sujeira aqui. Limpei o máximo que eu pude limpar aqui dentro, tá? Aí peguei um pano limpo, né? Sequei aqui certinho o detergente, limpei. Aí eu cortei aqui a mica aqui, né? Na medida dessa daqui, isso não tem segredo, que nem é só você fazer um corte, você marcar com a caneta e cortar, né? Aí na hora de colocar aqui, ó, aí você coloca aqui um lado, né? Aí dá uma dobradinha assim e encaixa ali de baixo. Então não tem segredo, tá? E agora é o seguinte, ó. Eu vou deixar aqui 1 minuto e meio ele funcionando. Se não sair mais fogo e nem faísca, beleza, ficou bom. Mas se caso ele der qualquer coisa aqui, uma faísquinha, um foguinho, alguma coisa que não ficou legal, aí não adianta, viu? Aí pode jogar no mato o aparelho e comprar outro, que daí é perigoso, beleza? Acontece muito isso daí, ó. Acontece muito isso com os micro-ondas. Esse daqui ele tá bem feinho aqui, meio enferrujadinho, mas se não sair faísca ali nem nada, se resolver o problema, aí vai do cliente. Se ele quiser usar assim, né? O problema é do cliente, não é perigoso, tá? Não tem problema. Então o teste aqui que eu tô fazendo é para isso. Mas acontece muito isso com micro-ondas que está zerado por dentro, não tem nenhuma mancha, não tem nenhum ferruginho, mas acontece isso. Aí é só trocar essa mica, né? Essa placa anti-desengordurante do micro-ondas que resolve. Muitas vezes tem uma peça lá dentro, lá o magnetron, que acaba derretendo ali a ponteira, mas esse aqui no caso eu nem abri para olhar, tá? Fazendo um vídeo assim para iniciante mesmo, quem quer resolver sem abrir e fica bom, tá? E para aprofundar mais nos consertos,
me chama aí nos comentários aí, pergunta que eu respondo com o maior prazer, tá? Então veja bem, pessoal, deixei um minuto aí, ficamos conversando, não saiu mais nada. Coloquei a mão assim, dá pra ver que aqueceu. Então agora por final eu pego aqui um copo com água fria, né? Água da torneira. Coloca aí mais uns 30 segundos. E testo mais uma vez, né? Aí vou verificar se ele tá aquecendo. E é isso aí, pessoal. Enquanto isso, deixa o like, compartilhe, se inscreva no canal. Eu peço novamente aí para vocês. E até o próximo concerto, se Deus quiser. Beleza? Vamos conferir aqui. Tá bem quente. Então, tá funcionando aí perfeitamente, normalmente. Só entregar para o cliente e tá tudo certo.